E aí galera, beleza? Quem tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos à primeira corrida off-road de GTA V online no canal, galera. E deixa eu pegar um carro maneiro aqui pra fazer isso aqui. Ah, vamos de Sanches, né? Vamos na clássica Sanches, deixa eu colocar ela com a cor do comando. E beleza, já estamos tudo armado. Antes de começar, deixa eu mandar um salve para essa gangue linda, maravilhosa e perfeita que está lotando. Começando pelo Blaze Game, indo para o Vini Bernardino, Rimoca, Dracons, Pastel, Siqueira Correia, Murilo, BBMP e Lucas FIFA HD. Um salve, galera, sejam muito bem-vindos a mais uma jogatina com o seu Patifão, pessoal. Estamos prontos para a partida e simbora que o bagulho vai ser louco. Primeira corrida off-road se chama Pioneiros, pessoal. Eu deixei uma rádio country aí pra gente pegar o ritmo, entendeu? Pegar o âmago da coisa. E, pessoal, nessa corrida eu pude restringir para o modo primeira pessoa, tá? Então existe essa opção, todo mundo vai jogar no modo primeira pessoa. Eu de Sanches, vamos ver o carro que o pessoal vai escolher. Já estou muito empolgado. Olha, ó, tem um cara que foi de Liberator, ó, tem todos os tipos de veículo aí na corrida Pioneiros. Então vamos começar com a nossa Sanches aqui, primeira pessoa. Vamos lá, tem que ir pra câmera restrita, né? Beleza, eu vou tentar. Eita porra, será que eu restringi errado? Acho que eu restringi na terceira pessoa. Não. Ué? Ah, não, beleza, restringi na primeira. Ó, não dá pra mudar da primeira. Ó, eita porra, mulher, que bagulho bonito. Que bonito! Vamos correr. Já vamos caprichar aqui na primeira curva agora, ó, já disparei em primeiro, off-road é minha praia, hein? Beleza. Opa, tá difícil. Yo, bitches, agora já vai começar aqui um terreninho de terra, né? Vamos caprichar aqui na subidinha. Maneiro, maneiro. Uou, inclinadinha básica, eita caceta. Beleza, já caímos na estrada, cadê o resto do pessoal? Ó, tão chegando ali, velho, tão chegando. Deixa eu dar aquela olhadinha. Nossa, mano, o jogo tá muito bonito, velho. Meu Deus do céu. Caralho, já gosto pouco de corrida off-road, né? E é da hora que a gente vai curtindo um country e arrebentando, galera, na corrida. Que lindo, que lindo. Uou, beleza. Tudo muito tranquilo por enquanto. Nossa, velho, que da hora. Meu Deus, deixa eu colocar um pouquinho na câmera cinematográfica. Deixa eu ver, o que que ele me perdeu? Ah, não deixa. Caralho, mas olha esse bug, velho. Eu restringi a câmera aqui, né? Em teoria, você não pode mudar a câmera, ela tem que ficar restrita. Mas se você segura a câmera cinematográfica, ou B, ele, ele deixa no modo terceira pessoa, velho. Caralho, que glitch cabuloso. Caralho, velho, eu tô jogando em terceira pessoa. É só segurar o B, ó. E se eu aperto select, pessoal, não vai, eu não mudo de câmera. Essa música é muito boa. Olha, caralho, o cara estourou ali na minha frente, o Blaze. Maldito. Volta aqui, rapá. Tá maluco? Eita porra. Olha a terra subindo. Caralho, não vou ligar de ficar em segundo, só pra curtir os gráficos do Blaze ali, ó. Eita porra, peguei vácuo, beleza. Por isso que ele me acompanhou. Uou! Quase me levou, rapá. Aquela empinadinha básica, né? Ih, caralho, passou. Deixa eu buzinar pra ele. Que irado, jovens. Opa. Vamos lá. Pista é longa, hein, velho. Ih, ele errou, eu acertei. Caraca, olha os gráficos disso aqui, malandro. Olha isso. Que coisa incrível, parceiro. Meu Deus. Uou. Cadê? Eita, porra, abriu uma distância do pessoal. Vamos lá, vamos caprichar, velho. Eu não quero ir pra segundo de novo, não. Mandei o freio de mão ali pra caprichar nessa curva. O pessoal perdeu o controle. Eu fiz a curva com perfeição, né? Então, alguma coisa eu acertei. Eita, porra, o cara passou reto ali. Tem alguém colado aqui em mim. Eu tô vendo pelo radar só, né? Uou, quase perdi o controle da moto, velho. Nossa, olha o efeito sonoro, galera, da moto batendo na terra. Que sensacional, brother. Para com isso. Nossa, isso tá muito da hora. Eu não sei se vocês estão conseguindo sentir a vibe, velho, que tá sendo pilotar essa moto no off-road. O bagulho é muito cabuloso, velho. É muito cabuloso. Nossa senhora.
dar uma inclinada aqui pra ver se eu consigo abrir distância, né? Porque senão o cara vai pegar meu vácuo ali e vai me ultrapassar na reta final. Olha os detalhes da moto. Boa, belíssima curva, hein? Moleque, mando muito dos Paranauê aqui da primeira pessoa. Bora, vai. Eita porra, o cara vai me passar na reta final, ó. Não, ganhei. É, molecada! E a nossa primeira vitória em uma corrida off-road de Sanches no multiplayer. Eu queria agradecer mais uma vez o pessoal da Patifaria e você que está assistindo. Se gostou, não esqueça de avaliar, deixando o seu joinha, o seu favorito e se inscrevendo no canal para muito mais conteúdo. Jovens, muito obrigado por terem assistido mais esse vídeo até aqui. Um abraço do Patife, até a próxima e valeu!